Fala galera, beleza? Eu sou o Jusubzeri e bem-vindo ao canal Tutadons. Galera, tem muita gente me perguntando já faz um bom tempo como solucionar aí o erro da câmera do Moto G, tá? Moto G4, 5 e 6. Ao abrir a câmera, você se depara com essa mensagem aqui, ó. Câmera desativada. A câmera foi desativada pelo administrador. Tá? Para, para solucionar isso aí, nós temos duas soluções práticas. Tá? A primeira é a mais óbvia. Tá? Então eu aconselho você, se tiver cartão de memória, aconselho não. É obrigatória fazer isso. Então remova o cartão de memória do aparelho. É o primeiro passo para fazer isso, para solucionar esse erro. Tá bom? Logo depois, você vai vir na aba Configurações do aparelho aqui, ó. Retire todas as fotos tá? que estão aí no seu dispositivo, ou pelo menos as fotos ou imagens que estão aí na pasta de, de armazenamento da câmera. Tá? Então você vai tirar a foto vai fazer o backup dos seus arquivos de imagem. Logo depois, você vai vir aqui em cima, ó, depois que tem entrado lá em configurações, apps e notificações, você vai aqui informações do app. Agora você vai procurar aí ó, o aplicativo padrão da sua câmera. Lembrando que eu estou utilizando o Moto G6, tá? qualquer smartphone da Motorola. Aí você vai abrir isso aqui, tá? ela vai te dar essas opções. Você vai vir aqui, ó, armazenamento, Deu um clique, você vai limpar dados, ok. Limpou dados, tá? Você já zerou a sua câmera. Feito isso, você vai reiniciar o seu dispositivo ok eu vou dar um tempinho aqui que eu vou reiniciar o meu que eu estou gravando tá daqui a pouco eu volto aí para mostrar que funcionou então pessoal agora eu vou abrir aqui o meu app de câmera aqui ó você vai notar que está funcionando perfeitamente ó, tá vendo só ele vai me pedir aqui permissões novamente porque eu formatei o, o app padrão de câmera então por isso ele me fez essa pergunta aí tá vendo ele tá me dando tudo aqui novamente como se eu tivesse comprado meu smartphone ou formatado aí tá vendo só normal isso aí tá então prontinho. Agora eu vou estar ensinando para vocês de um outro método, tá? Ok? Aguardem aí. Eu Vou pausar. Então pessoal, vou tentar abrir a câmera aqui, ó. Observem. Ela vai dar o mesmo erro, tá? Ok? Então eu vou fechar aqui, tá? Você vai vir em configurações novamente aí, ó. Vem configurações. Vem até o final. Lembrando que cada aparelho tem um sistema de configurações. Eu estou utilizando o Moto G6, tá? Vem até o final aqui, ó. Aí você vai entrar nessa barra aqui, segurança e localização. Vem até o final dela. Aí você vai vir aqui Apps, tá? Do administrador do dispositivo. Verifique aí se tem algum algum aplicativo aí bloqueando a sua câmera. No meu caso tem o Camera Block, tá? Que eu coloquei aqui só para fazer teste, tá bom? câmera Block, ele está bloqueando a minha câmera aqui, tá? Isso pode ser algum vírus, alguma coisa aí pego aí na internet, tá? Eu já desativei, agora eu vou tentar abrir a minha câmera novamente e mostrar que funciona. Vamos ver, prontinho, ok? Então é isso aí, galera. Espero que tenha. Que funcione para você e que eu tenho certeza que vai funcionar perfeitamente aí, tá? Esse é o método tradicional. Então, se não resolver para você, você coloca aí nos comentários do YouTube que eu vou estar tentando aí mostrar outras possibilidades, tá bom? Muito obrigado pela atenção de sempre. Se gostou, deixa aquele like. Caso queira, se inscreva -se. e fui.